Você curte skins de CS e quer dar uma renovada aí no seu inventário? Chega aqui no Keydrop, que é o melhor site para isso. E você consegue abrir caixas de skins de CS e pegar o seu lucro. Caso não venha, você ainda tem a chance de recuperar lá no upgrade. Eles também têm um sistema da área do ouro que você consegue ganhar ouro de graça e depois trocar por skins também. E se você quiser ganhar ainda mais, no comentário fixado tem o meu link, o CSR é o cupom, 5% de bônus e ainda vocês concorrem ao sorteio de uma faca. Só ir também no comentário fixado e preencher o formulário. Boa sorte! Talk about my one taps. All my friends are heathens, take it slow. It's Paul. Oh, man. Você que manda. Ah, pra mim, acho que é esse Paul. Se não estiver dando certo, nós muda pra posição, né? Vamos dois, dois, hein. Eu vou subir altar, velho. Quem tá na B comigo, né, Niseira? Fica carro, fechou? Você pode deixar. Você vai tô pegar rato. Os caras de lado. Ô, tô baixo. Tem um fundo pegado. Isso. Pode rotacionar, se quiser, Niseira. Você não tá pegando tiro, velho. Nada escuro. Ai, Niseira, pô. Foi mal. Arizinho, é o contrário. Arizinho, um fundo. Varanda, varanda. Um fundo e um varanda, então. Peguei varanda. Boa. Tô olhando a esquina. C4 caída lá. Tô indo pro fundo. A volta dele é minha, tá? Tá preso. Pode ter saído já. Saída. Nossa, meio que todo mundo, velho. Chamei o Hypnos, bora. Molotov esquina. Vambora, filho. Fechou, fechou. Smoke, é Molotov esquina só. Devagar. Ai, é rush meio. Vamos não, vamos não. Fica aí, amarelo. Fica aí, fica aí, fica aí. Ah, ih, bangou B. Tem ninguém? Tem. Eu vou B. Vem a mim. Dois escuro baixo e um meio. Varanda. Subiu varanda, subiu varanda. Um B. Boa. Só esse. Varanda. Varanda, varanda, varanda. Eles vão entrar. Pode entrar meio? Pode. Porém. Mais um B. É, Bino César. C4. Vou ficar vivo. Contigo aqui, mirando porta. Mais dois. Os dois aqui. Tem um muito miado. Pode ir direto, correndo, Tano. Pode ir correndo. Eles estão dentro. Você vai pegar. Matei, matei. Muito dentro do bombe. Ele não sabe de você. Beleza, boa. Jogaram muito. Ó, ó, Alp, ó, Alp. Tá onde, Alp? É scout. Scout ou dois? Nossa, um HF de escuro baixo. Peguei meio. Mais um meio. Fundo vai aparecer. Bora bater fundo? Pode ser, pode ser. Vou bangar, banguei, vira, vira, vira. Já fui. Já era. Tá bunker, tá bunker já. Vou smocar varanda pra vocês, tem um domínio, mano. Smokei varanda. Morri do fundo, tá melado. Fui varado. Quer confiar aqui? Peguei um fundo, tem outro bunker, outro bunker. Você bate fundo. Mais um varanda. Varanda e varanda um. Varanda fundo. Fundo melado e varanda. Tá. C4 tá fundo. Não passe por enquanto. Você consegue só ficar vivo? Que eu tô costas fundo. O C4 era o fundo, mas não tem como ele ter aqui. Não vai voltar, mano. Um tá melado com 10. Plant. Boa, não. Muito fácil ali. Voltou, mano. Qual lado ali? Tinha uma de casa. Fundo pra andar. Pagou meio. Peguei.
Mais meio. Pode ter fundo. Retro B. Banguei B. Só esse? Só, tá, viu? Não, o da B. O da B era só esse? É, eu acho que pode ter tido uma rotação. Fica B, Gui. Tô olhando meio e varando, tá? Beleza, tá. Só. Meio. Salve Cezinha, parabéns pelo meme. Valeu, WR. Terça passada, saudades, Livezinha. Opa, aí sim, mano, parabéns pra você também. Vamos lá, azul, tá aí. Tem um caminho da morte. Ele voltou pra esquerda, seria porque eu pego. Aqui, avancei. Peraí, vou esbocar. C4 caiu meio, mas eu vou recuar. Cuidado. Baixa mesmo. Boa, Gui, muito bom, Gui. Tá fundo. Busca em casa. Eu achei que tu ia, filho. Foi toda tirando no cara. Oi, meu filho. 3 de life. Peguei. Meio miado. Baixo tem. Baixo tem, CT. Eu sei. Não tô abrindo. Peguei. Ei, beleza. Se quiser pegar, velho. Não, smoke é avançado skin, não tem nem como. Eu vou picar a caminha da morte. Vai ser B. Acho que é B mesmo. Engara meio aqui, dou louca. Os caras tá, mano, cercado todo round. Busca em casa! Tem a KK atrás, ó. Ah, fundo aqui, vocês matam, velho. Um pescando no meio, outro passou. Nossa, peguei. Tem smoke, tá? Lendo bomb, pera aí. Eu vou pegar mais. Ai, tomou mel 90. Pera aí. P250 é muito ruim, mano. Salve, Brandon. Cuidado com a cabeça baixo, não vi direito. Eu vi a cabeça dele. Ele passa agachado, né? Três fundo HE. Tá mirando. Nossa, te rasgado. Peguei fundo. Boa. Será que era só um fundo? Eram três. Meio pra esquerda. Meio ainda. Tem que pegar esse cara, velho. Tomou muito tiro. Alguém. É. Se mirou fundo. Qualquer fundo. Fundo pra meu dedo. Delícia. Ah, embaixo. Pô,
sem som. Parada, parada, tu viu? Aqueles 3 segundos de espera. É, boa. Linda, jogou muito. Eu vou bangar pra você cair bunker, vai lá. Olha. Banguei. Passa a varanda, velho. Vem comigo. Vai, desce. Vou juntar. Pode ter carro ainda. Vou fazer o primeiro tempo no fundo, velho. Ele é bom, bem boa. Fiz a longa, fiz a longa. Vou abrindo, tá? Eu vou com você. Mas é curta? Boa, passei. Foi certo. Peguei bomb. Tem no meio da smoke da CT, 2 CT, 2 CT, eu acabei de ver. Smokei CT lá embaixo. Peguei CT. Beleza. Tem uma. Dá pé. Ah, não. Oh, não banga fundo, não banga. Fechou, vou pegar o filme. Quer uma bangola pra escrubar, Sigma? Quero. Só vai lá, fi. Confia. Como que baralho. Mais dois. Vamos pro meio. Tem meu lado, velho. Beleza. Parou a mira que eles erram, hein? Aí, já foi. B-nosso. Tem mais um fundo ainda. De fundo. Legal. Vou bangar, tá lá. Um scout piscando. Peguei AWP meio. Varanda rushando. Um varanda eagle. Só vai. Varanda eagle. Cuidado da RKZ. Meu Deus. Foi mal, velho. Último meio. Escuro baixo. Bem miado. Só matar. Pega o AWP. Ah, pegou. Sim, quero. Ele só me matou porque eu tava com uma bomba na mão. Quem banga, velho? Vou bangar. Peguei meio, AWP. Trocou de arma meio. Mete o louco. Vou esmocar longa só. Primeiro tempo. Ele tá aqui. Escuta. Peguei TR. Vou pegar. Peguei um meio. RKZ e CT. RKZ e CT. Tô chegando com vocês. Não. Tá. Só parar um pouquinho, ele vai. Eu vou pegar o varanda já. Ele vai abrir aqui, ó. Olha ele ali. Ele tá lá. Ele tá. O varanda tá com 10? Tá com 10. Não brinca. Tá falando sério? Tô falando sério, pô. 3 tiros de AK. Tá bom. Eu tô indo bem reto, tá? Pode ir. Cuidado, pode ir. Matar o varanda aqui. Aquele. Pegou já. Era esse? Pera aí. Ai, C4, volta! Ih, pai, já tô aqui. Tá. Se vira. Ai! Glória a Deus, obrigado. Tentei chegar na faca. Valeu, galera. Eu vou sair. Até mais. Yo, I ain't here for the money.